A esperança é sempre para nós uma motivação para que nós possamos prosseguir. Então é preciso, mesmo passando por dificuldades, não perder a esperança. Neste ano, o Brasil passa por dificuldades, mas a esperança cristã nos faz caminhar. Então vamos com fé, com amor, alegria, viver este tempo que Deus nos permite viver e abrir com esperança um futuro melhor.